Olá, gente linda, eu sou Viviane Carneiro do blog Vivi na Viagem e nesse vídeo eu vou te levar para conhecer o Le Canton, um complexo de hotéis que é super indicado para famílias com crianças. Eu tenho certeza que você vai amar descobrir mais desse lugar lindo. If you got the time, I'd like to stay a while. Do you remember what I said last time we met? Aqui no Le Canton você vai se sentir dentro de uma vila medieval. É tudo temático, decorado nesse sentido, nesse tema de vila medieval. É muito lindo. Tem até castelo, ó, aqui atrás de mim, um castelo. Lá dentro daquele castelo tem muita diversão para todas as idades. Inclusive o hotel oferece recreação o dia inteiro para crianças de todos os tamanhos, dividido por idade. É bem bacana mesmo. Ó, atrás aqui de mim tá tendo uma recreação para os pequenininhos de 0 a 4 anos. É bem divertido, um hotel ideal para a família. Olha um pouco do nosso quarto aqui para vocês. Tem uma cama de casal, uma cama de solteiro, um espelhão enorme, mesa com cadeira, TV, ar-condicionado. Um armário aqui, ó, bem espaçoso o armário, e o banheiro. De amenity só tem mesmo um sabonete e um, acho que isso daqui é uma touca, secador de cabelo. Ah não, ali também tem shampoo, condicionador e sabonete líquido. As toalhas estão ali em cima. Esse é o nosso quarto aqui no Le Canton. Aqui no Le Canton, a alimentação funciona no sistema de pensão completa. É café da manhã, almoço e jantar, estão incluídos o café da manhã, almoço e jantar. Nessa área que a gente ficou hospedado, que é o Village Le Canton, é servido nesse restaurante grande, principal. Todas as refeições são servidas aqui em sistema de buffet livre. Você pode comer à vontade, quantas vezes você quiser. A comida é muito gostosa. E além daquelas opções comuns do buffet livre, tem algumas estações com pratos especiais do chefe, bem bonitinho, parece até um serviço à la carte dentro do buffet, bem bacana. Gostei de tudo que comemos até agora. Gente, as bebidas não estão incluídas na pensão completa, tá? As bebidas são pagas à parte, somente as bebidas do café da manhã que estão incluídas na pensão completa. Além disso, existem outros restaurantes espalhados aqui dentro do Complexo Le Canton, onde você pode comer, mas você vai pagar a parte, tá? Paga no final, no check-out. Café da manhã, gente, delicioso, super vasto, variado, ainda faz omelete e tapioca na hora. Ah, e essa broinha de milho aqui tá uma delícia. O Complexo Le Canton é bem grande. Aqui dentro tem 3 hotéis, tá? Vocês podem olhar aqui mais ou menos pelo mapa como funciona. Tem o Hotel Fazenda Suíça. Essa parte desse hotel, ele abre só na alta temporada e nos finais de semana, que tá muito cheio o hotel. Também tem o Hotel Village e o Magique. O Village é onde nós estamos hospedados. Ele fica na parte central, onde você encontra mais fácil as principais atrações aqui do Le Canton. E o Magique, quem fica no Magique tem acesso ao parque de diversões do Le Canton.
sem precisar pagar por fora. Você não precisa pagar por fora se você tiver hospedado no Magic. Mas quem tá no Village como a gente, pode conhecer também o Parque de Diversões pagando por fora, pode conhecer a Fazendinha, tá incluso visitar a Fazendinha. É enorme esse lugar, perfeito para famílias com crianças. Life is a winding road. Aqui no Castelo Medieval tem diversão para crianças de todas as idades. O Castelo Medieval abre às 10 da manhã e vai até às 23 da noite com muita diversão. Tem brinquedo grandão assim para os menores, dividido por idade, tá? Também tem jogos para os maiores. É muita diversão. Embaixo tem o boliche abre às 17 horas. Tem música ao vivo, tem muita coisa bacana aqui para a família inteira no Legandão. Searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. So high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Aqui tem várias dessas esculturas, assim, bem bacanas. As crianças adoram interagir. Ela também vai tirar uma foto, fica bem lúdico assim o ambiente. I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Canton é o único hotel do Brasil que tem um parque de diversões dentro. Isso mesmo, um parque de diversões. Inclusive nessa área Canton Ville, além do parque de diversões, tem mini golf, tem parquinho para criançada, tem até circo. O que nós achamos do Le Canton? Achamos o hotel muito bonito, bem cuidado e organizado. A alimentação é muito boa, atendimento agradável e existem muitas opções de lazer para toda a família. O ponto alto, sem dúvida, é a recreação, que permite aos pais das crianças a partir de 5 anos aproveitarem o hotel e terem um tempo a sós com tranquilidade, até porque as crianças passam praticamente o dia inteiro com a recreação e se divertem muito. Alguns dos pontos negativos foram que bebidas e algumas atividades de lazer são pagas à parte. E isso acaba aumentando um pouquinho o custo da estadia. O nosso quarto, apesar de ser bem confortável e amplo, ele tinha um ar meio antigo. Isso não me agradou muito, mas não atrapalhou em nada a nossa estadia no Le Canton. E nós super recomendamos esse hotel para famílias com crianças. E aí, gostou dessa dica? Ficou com vontade de conhecer o Le Canton? Tem alguma dúvida, sugestão para dar? Coloca aí nos comentários que já a gente responde. Ah, não sai daqui sem antes se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma outra dica e vem viver a viagem comigo!